Oi, gente, que é Vi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E bom, galera, estamos aqui em mais uma temporada do nossa Batalha das Torres. Sim, e dessa vez a minha dupla é o Kibox. Fala aí, aventureiros, aqui quem fala é o Kibox. Sim, galera, e bom, toda essa galera aqui está participando, Pokémon Total, Gagiorion, Coelho Jean, e são as duplas, né? Na ordem que eu falei, são as duplas, e eu e o Kibox também somos umas duplas. Tá, bom, galera, o que tem diferente dessa edição pra outra? A única coisa diferente, a gente decidiu, olha que sensacional, as torres antes da gente começar. Então, por exemplo, temos a torre azul, amarela, lá atrás tem a verde e a rosa. Então, Kibox... Oi. Nós somos a torre... Roxa. Roxa. Não, azul. Isso que é azul, velho? Aham. Uhum. Nossa, dá um é azul tônico. Escuro no Minecraft, é muito estranho, mas ok. Bom, a gente é a torre azul, então a gente tem que ir pra torre azul obrigatoriamente, beleza? Pra quem não conhece o Batalha das Torres, basicamente a gente vai ter 30 minutos pra coletar todos os itens possíveis na superfície aqui do Minecraft, beleza? E cada um tem um pack de Lucky Blocks. Bom, depois que passar essa meia hora, a gente tem que subir para as torres. E aí... faltando meia hora, todos os times vão estar lá em cima das torres e tudo mais. E o time que sobreviver por último vence, tá? Lembrando que pode cair da torre, tipo, caiu da torre, pode subir de volta e tudo mais. Não vale Lucky Item, mas vale Capiroto e Poção de Força e tal. Então é basicamente isso, galera. Kibox, tem alguma coisa pra dizer? Rapaz, nós vamos ganhar isso aqui. Óbvio, então vamos lá, galera, tchau. Belezinha, galera, já tá valendo. E a partir de agora nós temos 15 minutos pra coletar todos os itens aqui da superfície, beleza? Abrir nossos Lucky Blocks e tudo mais. Bom, vamos vindo por aqui, olha. Ó, já tô seguindo, calma. Ó, tem uma tá azul aqui, velho. Boa. Bom, basicamente, galera. Sim. Basicamente, galera, pra quem não conhece o canal do Kibox, eu vou deixar o link na descrição, beleza? Um canal que tá gravando agora com a gente, começou a gravar agora, então é um canal novo, tá bom? E sim, é um canal pequeno, então se inscrevam lá pra dar uma força, tranquilo? Então é nóis. É nóis. Nóis. Vamos abrir aqui já, Bibi? vamos abrir as Lucky Blocks já, pra gente já começar bem. Vamos na... Boa, começamos na sorte. Tô vendo essa sorte nossa aqui, meu Deus. Lembrando que vale da TP, porém, quando a gente estiver lá tretando e tudo mais, tipo, no meio da treta não vale, tá ligado? Em cima das torres. Aqui... Mano, a gente não tá bem, não. Não bem, não, velho. Opa, tem um Lucky Video aqui, cuidado. Boa. Ganhei um set de ferro aqui. Eu roubei, mas tudo bem. Se bem, a gente vai ter que pegar... A gente vai pegar um set de Jimmy, então... Meu Deus, só foge. Boom. Ai, meu Deus, Bibi. Fiquei com meio coração, juro. Deixa eu ver como é que tá as coisas aqui. Tá, de boas. Vamos lá. O pocinho da sorte. Ó a sorte pra gente. Bibi, boa, Dima. Olha pra minha mão. Olha. Dima e Capirotinho, ó. Capiroto? Aham. Uhum. Caraca, OP. Ó, a sorte tá mudando, Ó, e não esqueça que a gente pode pegar ouro e maçã e fazer capiroto. Então guarda tudo de ouro que você conseguir. Eita. Baldinho é bom, hein? Eu quero um de água, separa pra mim. Boa. Que? Caraca, eu já tô com 24 dimas, cara. Mano, nossa, eu acho que eu spawnei mais villager do que tudo, juro. Eu tô vendo isso. Não! Não! Nossa, quase que eu morri. Consegui escapar. Boa. Caraca, em que eu tô metendo? Pega, Bibi. Eu não tenho picareta. Ah, porém a gente precisa de lápis azul, né, velho? Você não tem picareta, não? Não. Nossa, olha cá. Caraca, boa. Depois a gente pega, então. Aê. Caraca, tu veio muito cavalo. Mais ainda. Sai, Creeper! Morri. Não morre, Kibox. Dá TP já, dá TP. Ki? Ah, não é Ki, né? É o que mesmo, seu nick? É, Doutor Kibox. Exatamente. Boa, Kibox. Boa. Vamos jogar esses itens fora que eu não vou usar. Eu não gosto disso aqui, não gosto daqui, então é nóis. Vamos lá, vamos continuar abrindo as coisas aqui. Aê! Caraca, não veio coisa boa. Não tá vindo nada de bom pra mim, velho. Tô com azar que eu vou falar pra você. Né? Ai. Pera. Feno, velho. Tem um Bob. Meu Deus, Bob. Ele já vem pra mim, olha pra você ver. Já vem pra você. Você viu a injustiça. Começa quando o Bob te ataca.
Poção, deixa eu ver. Ah, não veio de força, mas veio de speed. Speed na água vai ser muito essencial, cara. Você matou o Bob? Não. Não, ele tá aqui, ó. Ah, mano, não veio nada. Dá pra gente domesticar um cavalo. Verdade. Tem um monte aqui do lado. Sim, se bem que como o minigame é na torre, não vai adiantar muito, né? Eu consegui, DP, eu vou. Doutor Keybox. Água, ai, ai. Água, água aqui. Água mineral. Água, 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 água. Olha, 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 água mineral. Capiroto, boa, moleque. Por favor, capiroto, Ender Pearl, o que a gente mais precisa. E poção de força, poção de força é muito OP. Lucky Potion. Lucky Meu Potion Deus não vale, céu. Não vale. Não vale? Ah, não. Vou jogar fora então. Deixa eu colocar time 7-0. Muito bem. Oh, montei um cavalo. Não quero montar em você, cavalo. Que? Livrinhos. Que box? Oi, oi, oi. Já fala. Quantas capas você tem? Eu? Duas maçã dourada. Quer dizer, três maçã dourada e duas capas. Tá. Isso já vai ajudar. Eu tenho duas capas e duas maçãs normais e mais de uma agora que eu peguei, moleque. Então quer dizer que a gente tem mais três que eu peguei aqui. Boa! Calma. Cara, a gente tá muito bem, Kibox. A gente tá muito Verdade. Bem. Ah, eu peguei tem um. A gente precisa de mais gema. Sim, eu tenho 53 gemas aqui. Quer dizer, eu ganhei mais duas aqui, né? Pra tem falar 53 gemas. Chora pro nosso gema, vai. Ó, eu tenho 4 cap e 6 dourada. Boa. Aqui tem mais um. Maluque. Meu Deus! Calma. Ah, nossa, acho que não veio morri. De força. Não morre, não morre. Que invisibility. Ah, não. Simplesmente que invisibility não vai dar bom pra gente. Acabar a gente. Deixa eu matar esses cavalos. Tá lagando a gente, não tá? Hã? Esses cavalos tá lagando um pouquinho a gente. É, tá sei lá. Tá meio zoado esses cavalos aqui. Mas o Rick não tem como tirar eles, né? Verdade. Aí ferra. Eles. Mas bom. Aqui. Pocinho de novo. Vai, vai, pocinho. Não, não. Já vou matar eles aqui. Tinha que vir TNT, né, velho? Senão não é poço. Já dá TP em mim. Cheguei. Boa. Mano, abre todas as Lucky Block possíveis. Todas. Vamos tentar, vamos tentar. Mesmo que a gente... Dima, eu não tenho picareta. Ah, mano. Tá, de qualquer forma, Dima, a gente tem bastante. A gente precisa de poção de força, velho. Poção de força dá uma diferença do caramba. Arco e flecha, nossa, ajuda muito. Poção de força, nossa, faz uma também. Diferença. Ganhar que fecha. Enderpeel. Porém, quanto é você ganhou? Pouco. Quanto você ganhou? Muita? Não, duas só. Nossa. É. Bibi, já... Nossa, tá vindo muita coisa boa agora. Não tem picareta, não vai ajudar, Bibi. Ah, mano, a gente precisa de poção de força, cara. E de picareta pra gente pegar nossos paranauezinhos aqui. Ah, picareta a gente faz com os ferros que vê, que a gente não vai usar pra nada o ferro. Ah, mano, é lucky. Dima! Oh! Boa! Beleza. Ah, mano. Acabou mesmo aqui, Block. Nossa. Acabou? Acabou. Então toma aqui, ó. Vou dividir com você que não tô dando conta de abrir isso tudo aqui, não. Vem cá. Pera aí. Ah, você não abriu quase nada? Não, tô aqui matando um monte de cavalo aqui. Toma. Deixa eu toma ver. Aqui, bebê. Atrás. Boa. Ó, dividir com você. Já abre. Boa, mas. Você tem 18 também? Tenho. Ah, sim, tô a GG. Olha quanto Dima. Dima? Aham, muito. Nossa, ainda ganhei uma calça e uma bota de Dima. Vamos ver. Daquela ajudadinha. Sorte, vem sorte. Agora, mano, a gente tem que vir em poção de força e capiroto. Mais nada, mais nada. Poção de força e capiroto, tá ótimo já. Ó, eu de armadura não tenho nada, velho. Poção de força e capiroto. Tem muita poção coisa. De força e capiroto. Enderpearl. Acho que vem a poção de força agora, hein? Será? Não. Droga, velho. Terceiro aqueles bagulhinhos de poção que vem e não vem poção de força. Nossa, fiquei com o coração. Flecha, flecha, flecha. Preciso de uma flecha. O que eu posso jogar aqui? Vou jogar... Ai, morri. Não morre, não morre. Vou dar TP. Boa. Beleza. Bota ciclo aqui, block. Vem. Vem coisa boa, vem coisa boa. Por favor, cara. Nunca te pedi nada. Vai, poçãozinha de força. Poção de força. Deu não, aqui, bruxa né? Não, velho. Bruxinha não, vai, bruxinha. Minha ult Lucky Block não deu nada. Ó, um peitoralzinho é bom, hein? Acabou, Bibi. Acabou as suas? Sim, tudo. Eu tenho mais 5 aqui, vai. Poção de força, por favor. Você tá tomando dano. Chute zero. Ó, mais gema no poço. Ó, tem uma poção aqui.
Pegou? Instant health. Pega os ouros aqui que droparam do poço. Mas eu não tenho, carito, vou ter que fazer aqui, ó. Sim. Pode pegar madeira, né? Sim, pode pegar tudo, pode minerar se quiser. A gente vai ter bastante tempo, Kickbox, porque basicamente a gente tem mais um episódio inteiro aqui embaixo, tá ligado? Nossa, então GG. Sim, sim. A gente tem que ir atrás de maçã pra poder fazer bastante capiroto. Porque poção de força não deu bom pra gente. Porém, vamos ganhar essa bagaça. Vamos ganhar. Vamos não lá. Importa, mesmo que a sorte não esteja do nosso lado, nós vamos ganhar isso aqui. Tô sentindo, vamos. Tô sentindo. Que? Deixa eu ver se eu consigo fazer 8. Acho que não, porém, vamos ver o que vai dar pra gente. Aê, mas aqui deu 6 blocos de ouro, os ouros que eu tinha. Você tem mais ouro? Tenho muito, calma que eu já te dou. Boa, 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 boa. Que é isso, Bibi? Tá sentindo? Cheiro da vitória? Aham, exatamente, velho. É, mano, eu tô sentindo também. Me dá seus ouros aí. Toma aqui, ó, tudo que eu tenho de ouro, agora eu vou pegar o resto. Com a picareta. Beleza, boa, boa. Bom, já vai dar pra fazer uma cap aqui com os ouros que eu tenho. Beleza, vou pegar... Nossa, tem muito ouro aqui, a gente vai pegar muito. Boa, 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 boa. Tem que lembrar onde que eu deixei os Dima agora. Sim, tem muito Dima, a gente tem bastante Dima. Dima nem vai ser muito necessário. Eu acho que o que a gente deveria fazer é ir caçando pelo mapa, porque eu não sei se você sabe, mas no mapa tem Lucky Block. E dá pra gente ir caçando, procurando o Lucky Block, vai que a gente acha alguma coisa de força e pá. É verdade. Vamos tentar, só mano, imagina a gente fazer uma poção de força. Pior que nem eu sei craftar, nem lembro. Não, poção de força tem que ir no Nether. Se bem que a gente pegou Blaze Wood, né, véi? É, tem que olhar isso. Se bem que dá pra gente fazer uma... Ah, não, não dá, é muito rolê. Muito rolê. A gente vai ter que ir lá, voltar, né? Então vai ser complicado. É, muito rolê, muito rolê. Deixa eu pensar, aqui não temos nada. Volta. Que bebê? Atrás. Só toma. Meu Deus, velho, meu Deus. Meu Deus, estamos ricos. Que box, porém, a gente precisa de mais 2 blocos de ouro. De ouro? Nossa. Sim. Não tem. 2 blocos de ouro. Então a gente vai ter que ir atrás. Vamos andar mais pra cá, vamos sair um pouco do spawn. E aí, vamos ver se a gente acha aqueles lucky blocks parados pelo mapa, sabe? Sim. Ó, na hora que você for craftar, crafta pra mim que eu te dei tudo. Beleza. Vamos vindo pra cá. Será que tá muito longe de achar? Não, acho que se a gente andando pelo... A gente tem basicamente 4 minutos, a gente tem 19 minutos ao todo aqui embaixo ainda. Não nesse episódio. Nesse episódio nós temos mais 4 minutos. Então bora aproveitar eles muito bem. Sim. Ah não, se bem que teve a entrada do vídeo, né? Bom, a gente tem... Bom, vamos indo procurando aqui. Vamos ver o que dá pra gente. Vamos lá. Aí. Ixi, tá difícil de achar. O ruim é que eu tô com fome, velho. Toma batata. Muito obrigada. Batatinha ajuda, né? Batatinha quando nasce pra andar no chão, você tá ligado? Eu não vou te dar batata frita, porque você sabe, né? Engorda. É, batata frita faz mal à saúde e tudo mais. Boa, vamos lá. Vamos indo por aqui, mano. Tomara que a gente encontre alguma lucky block. Parece que não tem nada por aqui. Ah, não, é flor. Nossa, eu tô daltônico, Bibi. Olha aqui, velho. Achei que você queria lucky block. Meu Deus. Não vou falar nada. Vou ficar caladinho aqui, fica melhor. É, né? Ó, galera. Ali, avistei a lucky block no grau. Eu acho que não pega, só pega. Achei uma lucky block. Cadê? Tô desesperado. Tô caçando. Hã? Cadê? Aqui, onde? Aqui, ó, pra cá. Eu vi no horizonte, velho. Tomara que seja mesmo. Será que é flow, velho? Você tá igual eu, daltônico? Não. Foi uma lucky block. Foi um bloco que você viu, né? Tem certeza, foi beleza. Um bloco. Vamos. É difícil de achar assim? É um pouquinho. Pera. Mano, cadê a lucky block que eu tinha achado? Achei. Achou? Cadê você? Quebrar. Aqui na frente. Aí, tá aqui, boa. Viu como eu não sou cega? Ah, break. Ah, mano, uma esponja. Sério isso? Não fiz nada com ela. Você não foi sortudo dessa vez, Kickbox. Ai, eu nunca sou. Vamos vindo pra cá. Por quê? Porque pra cá eu acho que nós temos uma chance de encontrar lucky blockzinhas. Opa, aquilo ali... Será que aquilo... Ah, não, é flor. Tô daltônico.
Ah, mano. Ó a chuva pra atrapalhar o rolê. Pronto, tirei. Só vem, bebê. Tirei a chuvinha. Vamos vindo pra essa direção. A gente tá bem longe do spawn, mas pelo menos não vamos encontrar com ninguém. Não vamos passar por uma área que alguém já passou. Vai que a gente encontra uma vila também, né? Verdade. É até bom a gente distanciar um pouquinho, né? Porque os caras lá às vezes tá melhor do que a gente e nunca se sabe. É, nunca se sabe. Porque a gente pode estar muito mal e achar que a gente tá bem. Vamos lá, vamos... Vai que eles têm... Mano, se eles tiverem poção de Strange, ferrou, tá ligado? Nossa, bonito, né? Se, não, se a gente vê que alguém tomou poção de Strange, não é tomar cap, não é nem nada. A gente vai fugir. Só corre. Só corre. Ixi, tá difícil de achar, velho. Tô olhando tudo, tudo. Você passou por cima? Meu Deus, você passou por cima. Ah, não, tá aqui. Tô vendo por aqui, tô vendo por aqui. Vou entrar no pântano agora. Nossa, que pântano bonito. Nunca vi isso não, hein? Sabe que eu... Os caras estão terminando todo o episódio, cara. Mano, eu ganhei poucas vezes isso daqui, velho. Acho que eu ganhei duas vezes só. Porém, eu tô sentindo que essa vai ser a terceira vez. Vamos ver, vamos ver. Você tá comigo também, né? Tem que contar isso. A Coelha e o Pock já terminaram o episódio deles. Então vamos terminar o nosso por aqui, né? Então, galera, esse episódio vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe like, favorito, se inscreva no canal, que é muito importante. Se inscreva no canal do Kibox, que vai estar na descrição, junto com o canal de todos os outros participantes, beleza? Por favor, apoia com um like, porque essa série é muito fera, a gente ama gravar, então é nóis. Um beijo pra vocês e falou!